Olá, irmãos, um bom dia. Estamos iniciando mais um Comece Bem. Quero ler o Salmo 46, tão conhecido, versículo 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, Ele é aquela ajuda na qual se pode confiar no dia da angústia. Na outra tradução, Ele é socorro bem presente na tribulação. Hoje eu quero falar sobre encontrando Deus na tormenta. Já percebeu que os piores momentos da nossa vida, os momentos mais difíceis, são aqueles momentos que nós temos maior dificuldade de contemplar Deus? Eu fico imaginando a cena de um grande redemoinho e você lá no meio daquilo tudo e você tendo que lidar com tantos desafios, tantas dificuldades, você quase que não tem nem tempo para lembrar, de Deus. E hoje eu quero desafiar você a olhar para o Salmo 46 e ter essa certeza de que Deus pode ser encontrado no meio da tormenta, nos momentos mais difíceis da vida. Eu sei que em alguns momentos é difícil orar quando o seu filho tem uma queda e machuca, adoece, você tem o ímpeto de imediatamente colocá-lo no carro, levar para o hospital e depois que tudo passa, você para fazer uma oração. Mas eu quero desafiar você a buscar e encontrar Deus na tormenta. Naqueles momentos difíceis, coloque a oração em primeiro lugar, busque a direção de Deus. Muitas vezes tomamos decisões precipitadas, na pressão, nós acabamos fazendo coisas erradas, dizendo coisas erradas. Então eu quero desafiar você, quando estiver no meio da tormenta, no meio do furacão, dê uma parada e busque a face de Deus e você vai encontrar esse socorro bem presente na tribulação. Talvez você esteja vivendo hoje esse momento de tormenta, de dificuldade, de tempestade, mas acalma o seu coração. Faz aquilo que o salmista fez no Salmo 42, discutindo com a sua própria alma, ele disse: espera em Deus, pois eu ainda louvarei. Pai, eu sei que em todos os momentos da nossa vida o Senhor está presente, mas naqueles dias nublados, embaçados, cheios de tempestades, nós temos tantas dificuldades, tanta dificuldade de enxergar o Senhor. Mas ajuda, meu irmão, ajuda-nos a encontrá-lo, Deus, no meio da tormenta. Assim oramos em nome de Jesus. Amém.